disfarçado de guará. Dentro do rio, viu a bela Marici lavando a tamatiá. Guandirô em pelos e patas a virgem Tupinambá cobriu. Depois, escondida no mangue, Marici gemendo e chorando, uma cadela pariu. A lama encobriu a pele da cadela filhote. Quando Abaúnas e Caraíbas chegaram, os cajueiros estavam floridos. No primeiro cio, a cadela uivou sobre a brisa dos canaviais. Loba parda que cresceu, olhos verdes, língua roxa, caninos de navalha, tetas negras, devora quase tudo que gera, lambe quase tudo que lhe dão. Lonk te amarrou uma coleira. Coster respirou teu bafo. Augusto te rasgou o ventre, mas só Clarice te beijou. Teu esqueleto ainda arde com as pedras da Olinda incendiada. O conde te viciou em nobres carnes. Os lusos te arruinaram as entranhas. Teus intestinos já foram machambombas, carroças, trólebus. Hoje peidam CO2. Tua vagina salobra se abre no Marco Zero. Uma perna se lança em Salgadinho, outra em Boa Viagem. Uma pata mergulha em Apipucos, outra no Araçá. Os sinos das igrejas enfeitam as orelhas como brincos. Camelôs te devoram o cu como piolhos. As jugulares se incham na Conde da Boa Vista. A boca de vitrines bebe os esgotos de canais. Um longo rabo abana o calor dos trópicos. Plumas e penduricalhos enfeitam a cauda nervosa. Poemas, discursos, restos de chita, serpentinas, fiapos de veludo, conchas, patas de ciris. É um rabo agaloado de destinos, abanando o enigma das futuras misérias. És mais animal que os peçonhentos que te acompanhavam nas primeiras noites de escravidão, que agora retornam escavando novas tocas em túneis, shoppings, escritórios. És mais coisa que respira as grandes doenças que faziam arder os homens, jogando-os em vala sem cal. Agora, zumbis retornam nas tuas retinas cinemas, em palanques high-tech, babujando profecias. Vamos! Vamos latir na tua voz sem necromantes, sem feiticeiros. Somos tua sarna, tua gangrena. Quem sobreviverá? Os mordidos no cérebro ou no coração? Ou os vermes dos sonhos a corroer cada face no verão? Buzinas, buzinas, buzinas gritam: cadela! Cadela! Cada um de nós suga a carcaça célebre dessa filha de Guandirô antes que vire caveira, só o bobo que teu epitáfio anuncia. Além dos latidos, ouço o coração da cidadela e em cada outdoor vejo o verdadeiro nome da cadela.